Bom dia, pessoal. Começando aqui mais um viés de mercado, dia 20 de março de 2023. Gravando aqui rapidinho que eu estou hiper mega atrasado. Aconteceu um problema técnico aqui que eu tive que resolver. Vamos lá, gente. Temos aí bolsas americanas e europeias um pouco mais animadas. Hoje abriram às 6 da manhã, 6 e pouca da manhã, estava todo mundo no vermelho. Provavelmente as notícias sobre a compra do UBS e ao Credit Suisse, né, estão sendo aí digeridas. O pessoal vendo os detalhes dessa negociação. O Banco Central Europeu, não sei se é o Banco Central Europeu ou o Banco Central Suíço, né, ajudando aí o UBS nessa compra e eventuais esqueletos encontrados aí nessa quebra do Credit Suisse. Tivemos aí também nessa madrugada queda forte aí do minério de ferro, foi 2,48. Agora já abriu aqui, né, 1,61, mas a gente teve 2,48 de queda. Os Treasuries estavam caindo agora pouco, agora voltam a subir. Falta aqui o dólar subir também. A gente vê aí agora um pouquinho a comparação com 10 anos, 5 anos, né? O de 10 anos subindo um pouco mais. Brent caindo e Bitcoin subindo. Aquela compra linda que eu fiz, que eu mostrei aqui a vocês, né? Vamos ver aqui rapidinho o gráfico do S&P, que está fazendo um pullback, né? Pode vir até aqui 3969 e depois voltar. Se caso romper aqui a 305, aí já é um bom sinal, que a gente já vai vir aqui tentar fazer pivô de alta 3.977. Tá? Então vamos ficar de olho aí no S&P, que está dando um gás aqui no gráfico de 1 hora, tá? Agora no diário, a gente tem aqui 3.994, 4.000 dólares, ou 4.000 pontos, né? Para romper, e aí sim a gente faz aqui aquele desenho que eu já projetei aqui, né, um possível topo triplo, o topo triplo não, um ombro cabeça ombro, né, porque a cabeça está um pouquinho maior aqui, e aí depois voltar a cair, vamos ver, tá? O Brent aqui indo para o alvo novamente de 70, já bateu aqui de 70, 89 e volta a cair, né, de novo buscando. Foi o que eu falei, né? O MACD está virado para baixo, me dá a confirmação de que a gente tem queda continuada. O Bitcoin que eu comprei 24.752 continua subindo, batendo já aqui no alvo de 100% de Fibonacci desse movimento aqui. Aí você vai assim: ah, pô, mas esse movimento está muito grande, esse aqui é pequenininho. Não, por causa da inclinação. A inclinação que está quase vertical, então se eu fosse pegar exatamente essa onda aqui, ó, essa aqui, e colocar aqui, ela ia dar lá em cima aqui, ó. Só que essa aqui fez uma vertical demais, e por isso que parece aparentemente estar menor, mas foi lá no alvo de Fibonacci, tá? Vamos dar uma olhada aqui no nosso métier aqui na nossos papéis, né? Nossos papéis nacionais. Deixa eu dar um pequeno acerto aqui, porque eu não sei o que aconteceu. Deixa eu ver aqui, cadê? Por que que some? Por que que some o redimensionar? Cadê redimensionar? Deus. Eu ainda estou aprendendo a mexer nessa plataforma aqui. Ele é muito bom porque ele economiza muito espaço. Grava um vídeo muito bom. E com. Cadê? Ela não aparece o negócio, cara. Ah, vamos assim mesmo. Dá pra enxergar aí, não dá? Então vamos, deixa eu ver aqui. Redimensionar, deixa eu ver se aparece agora. Não aparece o redimensionar. Não aparece, não quer aparecer, não sei por quê. Bom, índice. Índice está quase virando. Eu já coloquei uma ordem de compra aqui em 101, uma ordem de venda, né? Venda de índice. Aqui na altura de 102.505, um alvo aqui em 100% de Fibonacci 101.078, tá? Não tem como comprar aqui, só se acontecer alguma coisa inusitada aí para subir direto, mas é o risco que a gente corre, né? Fiz análise é essa, é queda, então vamos entrar na queda. Não vou ficar aqui: ah, mas se acontecer isso, ah, se acontecer aquilo, não sei o quê, tá.
né? Não vou ficar aqui fazendo exercício de cartomante, né? Vamos ver aqui, deixa eu ver se eu consigo abrir aqui o mapa. Vamos lá, aqui. Deixa eu ver aqui. Olha aí, ó, deixa eu ver se ele vai redimensionar. Não. Também não está redimensionando. Aqui também não aparece. Vamos lá. Ó, já está dando para ver alguns papéis abrindo, né? Vamos ver aqui a nossa análise. Bom, Ibov deve seguir caindo, já deve abrir aqui próximo de 100.908, que é o meu alvo. E se perder esse cara aí, vem aqui para 97.881. Mais de 60 minutos, a gente tem aqui um suporte importante em 100.720, tá? Então, vamos dar uma olhada aqui nesse ponto, que é um ponto importante. Petro está aqui querendo fazer um pullback, tá? Está abrindo em queda 0,55. Deve fazer esse movimento aqui de queda, tá? Não acredito em alta de Petro não, aqui 0,21 de alta. VEG insuportavelmente aqui nessa região que não passa de 39,40. Vamos ver se hoje consegue chegar no 4. Ah, agora que acabou a opção, ela vai chegar. Isso aí é certo. Agora que ela me deu loss na opção, agora ela vai chegar lá no 41. E a minha opção, o alvo era justamente no 41. Prio vai dar um pullbackzinho, bate aqui no 360, volta porque não tem força. Prio está em tendência de baixa, e ainda sem força para subir. Se subir até 33,16 é pullback, tá, gente? Não vamos nos enganar. Vale já abrindo em queda, pode tentar vir aqui, mas vai testar aqui. Não importa se vai subir ou não, mas o importante é que se ela vir aqui nos 80,69 e perder esse 8,05, que é a retração do semanal, hoje do mensal, se não me engano, acho que é do semanal. Se perder isso aqui, vem aqui 75,33 e vai dar uma put bonita aqui, tá? GGBR, papel também, abre aí no positivo. Mas é aquela altinha para enganar a trouxa, né? Sobe e cai, tá? Não vejo aqui GGBR tendo grandes subidas agora não. CSN também sobe e cai, tá? Não vejo alta aí, já pode até cair aqui, perdendo 14,21. Vai dar operação, deixa eu ver, 14,21, perdendo ali o 14,21 vai dar put. Os Minas também tendendo a queda e pode buscar lá os 6,56, tá? Semin, papel tá bem feio, sem suporte aqui. Tem só suporte de fundo anterior, que é onde ele está respondendo agora, ó. Tá verdinho ali a candle. Qualquer candlezinha de 60 minutos, vamos ver aqui 60 minutos como tá, ó. 4,65 é onde tem suporte, vai bater aqui, vai voltar a cair. Bradesco fazendo aquela leve alta marota, né, que pode fazer aquela altinha aqui, bum, cair, tá? Banco do Brasil, ó, abrindo forte, um e pouco. Para mim não significa nada, só vai significar depois que romper ali a faixa dos 38,11, mais ou menos. 38,7. Tá? Depois que romper ali, a gente pode conversar, mas por enquanto essa alta aí não me engana. YouTube também fazendo alta aí de 1%, também não me engana. Aí todo mundo sai comprando aqui, quando bater aqui no 24,50 volta, aí todo mundo fica sem entender o que que é. Todo mundo que não opera vendo o gráfico. JBS, ó, aqui que tava com viésinho de alta, faz queda, porém tem muito suporte em 18,58 no diário. Marfrig, diário também.
sobe, subiu até ali 7,33, tem uma resistência forte em 7,48. Se romper aí, o papel pode dar uma desenvolvida. Caso contrário, volta a cair lá para a região dos 6,63, tá? Bife querendo subir, mas já encontrou a resistência ali e deve voltar a testar fundo em 11,40 no gráfico diário. Brasil Foods pode fazer um pullbackzinho aí, cair até 6,87 no gráfico de 60 minutos e depois tentar alçar voo de novo ali para a região dos 7,8. Cielo abrindo em alta aí, aquela altinha que não dá em nada, né? Bate aqui em 5,17 e volta a cair novamente. Magazine Luiza também subindo, aí Magazine Luiza já tem um que a mais, porque não tem resistência para cima, tem alvo aqui em 4,03 e alvo 4,30 no gráfico de 60 minutos. Agora no gráfico do diário, ela tem uma resistênciazinha ali no 4,17, que ali a gente tem que prestar atenção, tá? Via Varejo abre em queda. Deve testar aqui mais ou menos 1,93. Se perder, cai para 1,68. Tá? A B3 fazendo pullback também, abrindo em alta. 11,87. Vai bater ali, vai voltar também a cair. Então, por enquanto, vamos só ficar olhando. Bova aí, muito mal. Tá quase virando para o negativo. Alvo aqui 97,89. Deve continuar seguindo caindo. Tá? Eletrobras continua caindo, conforme eu havia salientado em outras vezes, aquele pullbackzinho maroto, volta alvo lá em 29,83. CEMIG subindo, respondendo no suporte. Se perder esses 10,48 aí, vai cair para 9,47. Acho muito difícil o CEMIG subir agora para romper 11,29, tá? Tá longe disso. Brap muito mal aí, abrindo 0,4, muita resistência em 27,39, deve voltar a cair. Cuidado aí que a gente deve buscar o alvo de 22,81, tá? E fechando aqui, Embraer, no gráfico de 60 minutos, fazendo aquele pullbackzinho maroto aqui em 19,91 mais ou menos. Aí vai testar 19,91 até 19,82. Perdendo, cai para 19,36, tá? Batendo aqui no suporte, fazendo o candle de alta, volta a subir, porém, chama atenção aqui para a divergência dos ROCs, quatro topos descendentes, e aqui a gente tem quatro topos ascendentes. As mimas estão muito fortes, tá? Então, assim, estão bem alinhadas e inclinadas para cima. Então, a gente tem que ainda procurar respeitar mais as mimas do que os ROCs, mas assim é um ponto de atenção aqui. A gente vê se os ROCs, se o papel vai começar a perder tração aqui de alta, tá bom? Bom, pessoal, muito obrigado. Não esqueça de seguir este canal, dar aquela curtida esperta aí e fazer seus comentários. Valeu, isso me ajuda com que o algoritmo ajude aí o vídeo a chegar no maior número de pessoas, tá bom? Valeu, gente, um abraço, até mais tarde, se eu conseguir. Tchau.